Salve, salve rapaziada do YouTube. Tamo aí com mais um vídeo aí. Hoje mostrar uma outra novidade aqui. Hoje que eu já fiz aqui, mostrar pra galera aí. Mostrar os passo a passo aí. Durante o vídeo eu vou mostrar as fotos dela, como que foi feito. E é isso aí. Farol já foi colocado. Farol de milha. Foi colocado dois desse lado. Por enquanto só tem um desses. Em breve eu vou colocar as outras 3 LEDs que faltam ainda. E vou ensinar a galera como que instala esses LEDs aqui na estrada. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Eu estou usando a caixinha de som para tocar o som. Eu fiz uma caixa trio nova, né? Porque a outra caixa não estava dando certo. Porque os alto-falantes eram muito fracos e tal. Aí então eu fiz uma nova caixa trio aqui. Tá muito top a caixa. Então confira o vídeo aí, pessoal. É nóis. E sente agora os meus gravão. Já sentiu a ideia, mané? Mas protege meu trovão. Então, rapaziada, que nem vocês viram o som tocando aí muito forte, muito alto, ficou muito bom, ficou top mesmo. Então é isso aí. As rodas ainda eu vou ver se eu compro a Vulcano, né? Eu acho mais da hora. Esse carrinho já tem umas par de roda já. Par de roda não, de calota, né? Primeiro foi a original dele, depois a azul, depois foi aquela da Mini Audi TT, coloquei aqui, ficou muito show também. Agora eu quero colocar uma Vulcano, que eu acho mais top, né? Então é isso aí. Eu vou ensinar o pessoal a fazer a capota. Então é isso aí. Não tem muito o que falar não, tá muito top mesmo. Aqui falta uns detalhes aqui ainda. Eu vou ver um novo método aí para abrir esse porta-malas aqui, porque agora ele tá com um som novo e LEDs aqui, então não vai ter como colocar essa parte aqui, né? E também, como os LEDs estão bem pertinho aqui, ó, para mim colocar uma dobradiça vai dar um trabalho. Então eu vou ter que achar um método aí para mim abrir esse porta-malas aqui. Assim que eu achar, eu mostro pra galera aí. Beleza, pessoal? Eu vi que aqui soltou já. O grave tá muito forte também, não deu pra ver aí no vídeo, mas tá muito bom.
a saída de ar aqui. Essa corneta aqui não funciona, só tá o alto-falante funcionando. Eu tô usando a caixinha de som para tocar o alto-falante. É tanto que tá aqui o fio aqui fora, tá vendo? Ainda não comprei a plaquinha ainda, vou comprar ainda. Pra tocar esse alto-falante aqui, que tá muito bom. Então é isso aí, pessoal. Não tem muito o que falar não. Eu vou ensinar a galera a instalar os LEDs, tudo certinho. Então fique ligado aí, inscreve aí no canal, deixa o seu like aí. É nóis, tamo junto. E sobre essa cornetinha aqui, ó, eu tava fazendo outra. Eu vou usar aquela outra lá no Uno, que eu vou fazer reforma do carrinho ainda. Essa corneta aqui eu acho que eu vou dar uma reformada nela também, porque ela tá muito antiga, velha. Ela pisca conforme o ritmo da música. Tem 2 LEDs verdes aqui, retirado de roteador. Eu retirei esse LED de roteador, coloquei eles aqui em cada lado. Aí você liga lá na saída de áudio da caixinha. Aí conforme a batida da música, os LEDs vão piscando. É muito interessante isso. Aí eu colocar aqui, ó. Colocar aqui, abrir o porta-malas aqui, ó. Fica muito show, hein? Eu vou mudar aqui pra azul também. E aqui também, ó. Eu vou fazer um acabamento aqui nesse azul aqui da caixa para ficar mais realista. Porque esse azul aqui foi a mesma tinta que eu pintei as calotas. Então ficou meio sem graça esse azul aqui. Eu vou fazer um melhor aí. Comprar uma tinta melhor para pintar essa caixa aí. Então é isso aí, pessoal. Não tem muito o que falar não. O interruptor tá aqui embaixo do carrinho. Ó, tá vendo? Ficou até alto, 90 e chega até 95 decibéis, porque eu testei aqui antes de começar esse vídeo. Mas no próximo vídeo eu vou fazer o decibéis desse som aqui, né, para o pessoal ver a altura dele, tá, pessoal? Então é isso aí, não tem muito o que falar não. Tá muito top mesmo. Eu ainda vou comprar os LEDs ainda. Eu vou ver se eu coloco algumas luzes aqui embaixo para ficar mais legal. Então é isso aí. Espero que vocês tenham curtido o vídeo aí. A sonzeira dela aí. É nóis. Tamo junto. Valeu.